É isso aí, rapaziada. Grande Nelson no cavaco aí pegando a batida aí, né? Tava com dificuldade na batida, mas agora acertou a batida. É isso aí, ó. Não sei por que você se foi, quantas saudades eu senti isso, e de tristeza vou viver aquele adeus. Não pude. Isso, certinho. Batidinha simplesinha, duas notinhas pra rapaziada tá pegando. Tocando no cavaco, Emerson Braza. Caixa de cinco modelo Paulinha, né, Emerson? Aí, ó. Agora firmou a batida, é isso aí, hein? Faz aquela outra lá do Zé Meningite lá, aquela quem dó. Tenta fazer aquela, Emerson. Isso. Vai. Isso, dois pode fazer. Ah, tenta fazer dois pro quatro, né? Tenta fazer. Ah, tá. Que é tudo aí. Aí já muda, né? Tem, vai, tem que mudou? É, aí é 4x4. Isso. Vai tentar. Aí é 4x4, mas beleza, tá certinho. Vai, aí já mudou? Isso. Isso mesmo, certinho, vai. Zé Meningite já teve bronquite. Isso, pode ir, tá pegando, é isso aí. Tamo pegando a mãe da batida. Opa. É. Aí já mudou. Isso. Isso. Certinho, certinho. Zé Meningite já teve bronquite, leptospirose, crânio, sarampo, catapora, varíola, cachumba e gastrite. Beleza? Tétano e hepatite. Valeu, Nação, valeu. Vai ficar famoso aí na internet aí já, hein? Falou, falou. Quer mandar um abraço pra quem? Pro seu filho, pra quem? Pro meu papagaio. Filho. É, valeu, valeu.